Jetzt kommt nicht sein Sohn. Mann, ist das. Oh Mann. Nein. Perdendo o dobro da vida. Você tá de cara com o crush, ele já ia pegar o C já. Sai daqui. Nossa, que pizza boy, Jones e Dark. Pelas coisas. Não é o único rival que eu tenho. Thank you.
Deve ser aqui, né? Ele põe aí, meu Deus. Você soltou primeiro e depois eu. Conta comigo. Um, dois, três. Eu sei. É uma patrinha. Um rival. Tchau.
separadinho. Aí. Entendi. Aí, explodiu, quase pegou no portal. Que dor. Cadeira.
Sim, vem cá. Vem cá. Beijo. Ele virar pra cá, né? Aí, ó. Descer aqui pra fazer isso tudo. Vamos ver o que vai lá. Vamos ver o que vai lá. Eu vou tentar você. Os mísseis dele conseguindo você. Eu vou pegar mais dois. Eu vou pegar mais dois. Tenta fazer isso de novo, pegar duas pessoas ao mesmo tempo. A carreira.
Nossa, se não, eu tenho que usar só os grandões agora. Os grandões são mais fáceis agora. Eu só tenho que pegar os dois. Aqui, aqui. Eu só tenho atrás. Ah, só que está fora, hein? Meu Deus, cara. Está fora na hora. Eu não sei se é bom. Se eu não sei se é bom, eu não sei se é bom. Não vai dar uma nova. Para fazer com ela, só vai dar uma nova. É uma mina aqui. Aqui, ó. Tá vendo aqui? É Jânio. Aqui é o nome do Jânio. Tá vendo aqui com quatro. Quem disse que acabou? Pegou o curativo ali. Ó. Não vi escolher de voltar. Ele vai pular aqui, ó. Ele vai pegar o curativo ali e não vai fazer. Thank you.
Thank you.
Tá forte, tá, hein? Tá bom, tá? Vai ficar boa pra mim. Olha o foco. Eu caí, porque eu só vi uma vez, não vi mais. Enfim. Você tem a cadeira de pato e você pode ter a cadeira de pato. Eu digo que você tá cadeira de pato, né? Eu vou vir aqui, vai cair bem pertinho, ó.
Agora eu aqui, né? Você ficou junto com os dois ali, já estavam morrendo já. Só acho que eu escapei. Aí vai vir todo mundo. O tempo tá aqui perto. Aí tem que vir aqui. Thank you.
também. Sim, agora tá tudo bem. Agora a segunda, os dois. Nossa! Eu perdi. Eu tava de vida. Ai, cara, minha namorada tá mexendo. Johnny! Sai, mano. Eu não fudei aqui. Só que não tá vendo ele. Tá vendo? Tá me matando, né? Tá fazendo isso. Porra, nossa. Eu não peguei o curativo que tava ali. Nossa, cara. Você vê que tá com você, eu tô aqui. Primeira vez dela? Não sei. Dá pra ir tirar um zombie, né? Eu tenho um zombie. Tem um zombie? Eu tenho um zombie sem vida. Eu também. Ele tá aqui. Eu tô tentando aquela boca pra poder ver a minha amiga. Olha ele também. Vamos brincar um pouco. Eu não vou fazer nada com você. Olha ele comigo. Vem com o meu irmão aqui, olha. Vem comigo, isso. Tá tudo que é bad. Ninguém tá passando de novo. Aqui, ó, tá aqui, vem. Isso, tá de mim. Aqui é melhor, vem, meu querido. Olha isso, tá aqui. Vamos ficar do canetão, meu querido. Tá aqui, pô. Ah, tá aqui. Você não pega, não, meu querido. Você não tá rápido. Vai ter que ter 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 vai ter que ter. Ah, tá ali. Ô, Vitor Nerd, eu te achei. Não vou fazer nada com você, entendeu? Não vou tocar o cabelo de você porque você é bonzinho. Olha, Vitor Nerd, tá com você, tenta me achar. Ó, eu vou escolher no lugar do tipo agora, hein? Não vou mais fazer isso, hein? Internet, pode me achar, eu já me escondi. Em seu vida? Ah, ela tá com a mesma vida que eu, ó. Ela tá com a mesma vida que eu. Eu não tenho medo de me achar. Eu tenho medo de me achar. Eu não quero me achar. Você botou errado. Eu apertei a boca pra ficar invisível e eu não consegui. Mas eu também não consegui me achar. Deixa eu achar aquele caminho de boneco. Calma, me tem média. Vou voltar lá de novo. Vou botar uma foto aqui. Vem comigo, Nintendo, deixa minha mão pra lá. Vem comigo.
beleza? Vou matar o ela tá brincando comigo, vem internet, vem comigo, deixa ele cair. Mas aí estou no internet, tenta me achar. Acho que eu tô aqui? A brincadeira acabou. Não, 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 ainda não, só tem um pouquinho, deixa a gente brincar um pouco. Eu tô brincando. Internet, pode que meu irmão acabe com você. Eu tô aqui com meu namorado, deixa eu ter que ir aí. Vem aqui, eu tô aqui perto de você. Eu vou até responder aqui. Ah, você gosta de ela, Caio? Tá? Agora que eu achei um poder de bom. Eu tava fugindo só agora. Ela tava fugindo, mas ela tava feliz. Tanto tempo que eu tô com três cadeiras. Eu acredito que você deve continuar. A vida dela tava muito boa, só que vai ser muito agora. Viu? Calma. Não é que eu vou aqui dentro. Você tá de certo. Ele quer pegar um. Deixa eu pegar um aqui. Ah, meu, surpresa. E você tem a fazer todo mundo. Solta a calma, vou soltar a caverninha aqui por causa do coisa. Então, isso é você. Agora tá vendo você, o que é? De novo. Agora que eu achei um atalho pra mim também de me achar, e você já foi matar ela de propósito. Fiquei até invisível e ela nem percebeu que eu tava ali, ó. Eu tava aqui e ela passou assim, ó. Bem na minha frente. Pizza boy. Brigando com ele. Olha aí, você tá brigando com o cachorro. Calma aí, galera. Calma aí, que é essa. Tá tudo bem. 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 Tá tudo Eu tô quase piscando. Entendi.
Morreu? Não é possível, tá ficando no fundo. Morreu. Pera, né? Sabe aí, Pedro? Eu sou soldado, eu começo a ter. Você é um bom soldado? E a mina? Botou mina ainda, né? Ele fez o curativo, né? Olha, o reino não tá vendo, né? Tá aqui no portão, né? Vai ficar infinito, ó. Eu vou fazer o vazio, tá infinito. Acho que eu tava embaixo, né? Essa daqui é a portão, acho que eu... Sabe o que tá acontecendo? Tá tudo bem, tem um aqui, ó. A bomba! Ah, já tinha. Só não sei o número. Que chato. Mas acha lá na frente. E aí? Uma rabisco. Será que ele bate aqui? Se tiver um outro, bate, né? Ele é grande. Que tem? Que ele afunda. Dele só tá escrito. Cadê? Tá aqui pertinho, tá? Ele bateu naquela mina, eu vou perto dele, só tá escrito, só tá caveira. E depois eu vou dar ré e você vai. Só tem seguido. Eu vou congelar ele de novo. Você só tem um. Vai,
Ele tá andando por cima do filho. Você tá falando só do filho. Isso, peraí.